Saudações, delícias. sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu, eu sou o Caio Nobre e estou de volta aqui com ele, galera! Alamos é. aqui com vocês, mano Exatamente, rapaz Estamos aqui diretamente do plantão do Meia Lua Porque nós temos uma notícia para poder Passar para vocês. Um cara no Twitter Participante aí do filme de Mortal Kombat Deu uma notícia que pode deixar Os fãs dessa franquia eufóricos E a gente vai comentar sobre isso daqui a pouquinho Com vocês, mas você já sabe o procedimento Deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve aí no canal E ativa o sininho para não perder a notificação Dos próximos vídeos, galera. É uma regra do YouTube Se vocês não ativarem, vocês não recebem Os nossos vídeos. Acesse o nosso Site Camelô.net, nossa plataforma roxa de lives e os nossos grupos do Telegram e do Discord. Tá tudo aqui embaixo, no comentário fixado. Então, por favor aí, meu querido jornalista Alanios fale do que, que se trata esse vídeo de hoje. Cara, muito bom. Até perdi o fio da meada aqui. peraí <laughs> Mas antes, meu querido Alan, deixa eu trocar nossa perspectiva de tela aí para você começar puxando esse tweet maravilhoso. Na verdade, nós vamos começar aqui primeiro com o nosso querido Instagram do Ludlin, que é o cara que tá fazendo o Liu Kang no filme do Mortal Kombat, porque ele colocou recentemente uma foto bastante sugestiva. Não quer dizer muita coisa, mas quando você abre essa foto aqui e lê a mensagem que ele colocou, veja só, meu querido Alan. Então a pergunta é muito direta, né? E aí, o que, que vocês vão fazer amanhã? E aí, a pergunta que eu vos faço, cara telespectador? Expectativo, que, que ele quer saber o que a gente vai fazer amanhã? O que, que vem amanhã? Isso daqui é aquele tipo de coisa assim de boa, sabe? Perguntando ah, o que, é que vocês vão fazer nessa sexta-feira e tal, aproveitando que já está chegando no final de semana, Vocês vão ficar de boa, sossegado e tal. Ele não coloca nenhum tipo de hashtag que sugere alguma coisa também, pode não ser relacionado ao filme, eu acho. Mas depois do próximo tweet que a gente vai mostrar aqui para vocês, na verdade, isso aqui é o do Insta, né? O próximo que eu vou mostrar aqui agora, vou até mudar a tela aqui de uma vez para vocês. Ó, esse daqui que é o tweet, nosso querido. Leo then que é o ator aí que tem um personagem dentro do filme Mortal Kombat que a gente não sabe qual é ainda. Do nada, meu amigo. Do nada. Às 8h45 da noite do dia de hoje, 14 de janeiro, ele coloca esse tweet aqui. Tomorrow will be flawless. Amanhã vai ser perfeito. E ele ainda usa o dizer do Mortal Kombat aqui, o flawless, do flawless Victor e tudo mais. E coloca esse emoji com uma carinha, com uma mãozinha no queixo, tipo assim, hum, o que é que deve vir? E um capetinha, que deve ser o capetinha do hype, porque só pode ser. Só, só um minutinho aqui, só um minutinho aqui, eu estou recebendo aqui? Que? Trailer? Hã? Ah, não, não é, é <laughs> Falso. De acordo com nossas fontes, o trailer deve sair nesta sexta-feira. Mas fiquem ligados, não elevem tanto o seu hype para não quebrar as suas esperanças. Mas não para por aí, galera. Por quê, Alanios? Um pouco mais abaixo nesse tweet aqui do Lewis Stan, nós temos o roteirista Greg Russo. Cadê o cara comentando, meu Deus? Já será que apagaram o tweet dele? Talvez tá para cima, talvez pra cima. Tá pra ah, cima. meu Deus do céu, eu passei aqui no meio da empolgação e não acabei não vendo? <laughs> Aqui, ó, achei o tweet do Greg Russo, galera, tá vendo? Isso é o que um repórter eufórico acaba fazendo no meio de um vídeo, não é mesmo? <laughs> Tem esse tweet aqui, galera, ó, do Greg Russo, também, com os emoticons lá, com mãozinha no queixo e tudo mais. O Marco Aurélio me marcando aqui, ó. O Wesker também tá me marcando aqui, ó. No, falando negócio de trailer amanhã, possivelmente, e tudo. Até o Wesker tá marcando nós, olha só. Até o Wesker, cara. Ele saiu da morte dele lá no Resident Evil só pra poder vir aqui no Twitter e me falar, entendeu? Falar, Caião, mano, eu saí da minha morte lá no fogo do Resident Evil lá, do Chris estoura pedra com soco, só pra poder vir aqui te falar, entendeu? Que amanhã, possivelmente, tem um trailer de Mortal Kombat. Cara, o cara leu o post e tirou o óculos assim falou: O quê? Eu, deixa eu avisar. <laughs> o olho dele deve ter ficado até normal de novo. É? Né? E aí, cara, tem muita gente aqui fazendo referência ao trailer do filme do Mortal Kombat e tal, que deve vir amanhã, não sei o quê. Arquivo Mortal Kombat que é aparecendo também, nossos amigos, cara, que fazem um <laughs> trabalho bem foda também de mortal aí com notícias. Então, meus amigos, esse é o nosso plantão Meloa de hoje, porque. Pelo jeito, tá? A gente não vai dar certeza 100%, porque eles já prometeram uma coisa pra gente ano passado, em novembro, e não cumpriram. Que foram as fotos promocionais aí, entendeu? E um tempinho depois o Todd Garner tinha falado, o Greg Russo, não lembro quem que foi, que o filme ele tava lá na fase de efeitos especiais, o trailer no caso, né? Que ia levar um tempinho pra poder sair ainda. Mas nós temos aí essa declaração do Todd Garner, que agora acho que teve seu tweet desativado, né? Uma coisa assim. Comentando que em meados de janeiro e fevereiro poderia vir um trailer. Então, pode ser que amanhã tenhamos negócio aí, viu, Alan? É. É, Porque, queira ou não, você pega um cara Que tá no filme do Mortal Kombat Ele vai lá e comenta Flawless <laughs> Não tem como não fazer a, a relação e aí embaixo ele ainda zoa, né? Ele vai lá e comenta ali. durmam bem. Ele ainda coloca uma caveirinha, mano. É, exatamente. Então, assim, ele tá com traquinagem, mano. Não é possível. <laughs> o Christopher Lambert rindo aqui, ó. É, eu acho que dá pra ficar com uma expectativa, cara. Eu acho tipo, que dá aí. pra ficar com uma expectativa. Mas peraí, como assim eu não tô seguindo o Sten. Deixa eu fazer isso agora. <laughs> aí, ó, belezinha. Acabei de seguir o Leo Stan aqui. Façam o mesmo, porque ele é um ator do filme, ele pode dar notícias pra vocês e vocês marcarem a gente no Twitter quando a gente não vê. Exatamente. <laughs> Mas é isso aí, galera. Nós encerramos então aqui. E hoje, nosso plantão meia-lua. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo meio fora de hora, entendeu? Porque quando acontece notícias dessas que nós estamos no hype e precisamos passar esse hype para vocês, nós fazemos esses vídeos às pressas aqui, soltando até quase meia-noite, beleza? Alanios, nós vamos ficando por aqui, né, meu amigo? Exatamente. Boa noite. Boa noite, galera.